Audio Jungle. O meu nome é Márcia, eu sou responsável por caixas e serviços aqui na Campanha da Ajuda. Hoje o nosso workshop é Crio o Terraço em Pé. E o nosso objetivo com este workshop é que possam aprender na nossa casa para poderem aprender na vossa. Eu vou passar aqui, vamos apresentar aqui o Sr. Rui. O Rui, neste caso, exatamente, vai ser o nosso animador e o que vai-se passar a apresentar. Bom dia, eu sou o Rui Pereira, sou comercial da IHT há 2 anos. Vamos apresentar aqui 3 cenários diferentes. Um é um cenário mais normal, que é o mais, portanto, um pavimento sem ondulação e sem inclinação. Depois temos aqui um cenário em terra que vamos ter que criar aqui, porque o deck não pode ser aplicado diretamente na terra. Vamos criar aqui um cenário para vocês verem como é que quem quer mudar o jardim ou tirar a relva para pôr deck. E temos aqui um outro cenário, que é um cenário inclinado, que muitas vezes vocês têm lá terraços em casa e querem pôr deck, mas a inclinação é muito e o deck não pode estar muito inclinado. E por sua vez poderá eventualmente ter uma garagem por baixo ou uma varanda que não se pode fazer furos para evitar infiltrações e então vai ser colado. Temos começado sempre por colocar o apoio. Neste caso do DHT o apoio é em PVC, portanto neste deck o apoio é em PVC, não é em madeira nem em compósito, que em contacto constante com a água poderá vir a apodrecer. Depois temos o deck, que pode ser maciço ou alveolar, depende, no caso do maciço ele é mais resistente ao impacto, ele tem uma parte mais macia, outra parte que é escovada, tem um sistema de encaixe também patenteado que não necessita praticamente parafusos, cuidado. Portanto, o apoio tem que ser sempre fixo ao chão. Para fixarmos o deck temos este clipe, que é o sistema de encaixe, que ele encaixa aqui no, com licença, aqui no apoio, encaixa no apoio, que é um sistema extremamente fácil, encaixa no apoio que depois vai encaixar aqui no deck. Pronto, encaixa. E só leva um parafuso por ripa que vocês já vão ter a oportunidade de ver. Temos um outro clipe, que é este clipe que está aqui, que é um clipe que permite levantar uma ripa só. Neste cenário aqui que eu vou fazer, temos aqui uma situação de um esgoto e que depois do deck estar instalado poderá ter que haver uma intervenção e para não deslocarmos o deck de uma ponta até lá chegarmos, nós que desenvolvemos este clipe pode tirar a régua. Depois existe outro clipe de início, que é um clipe que nós pomos no apoio, encaixa no apoio, que dá início ao arranque do deck e depois que vai finalizar. Depois temos outra situação, que é para tapar todo o sistema do apoio e o deck, temos uma régua de fecho, que é esta, há em todas as cores também, que leva este clipe fixo no alvéolo, portanto este clipe vai entrar aqui assim no alvéolo, fica aqui assim deste lado, e que depois é parafusado.
vamos começar sempre por instalar o apoio. Nós nunca podemos encostar o apoio completamente a uma parede. Porquê? Pode, por causa da água, poder circular. Nós deixamos aqui um espaço de 20 milímetros. O primeiro furo convém ser o mais à ponta possível, ser de 1,5 cm, 2 cm. Ah, este furo é de 50 em 50. Agora podemos já pôr o tapete para ajudar. Portanto, agora temos o primeiro apoio feito, posto, não é? Vamos para o segundo. Temos os apoios colocados, estamos em condições de começar a instalar o deck. Para isso vamos precisar dos clipes de início. Eles entram assim. O sistema de encaixe, como vocês poderão ver, é extremamente simples. Entra à mão, mas melhor sempre é utilizarem um maço de borracha. O único parafuso que o deck leva, além dos apoios, é o parafuso que vai entrar aqui neste. Tem que ser autoperfurante, tem que ser aqueles parafusos que têm uma broca na ponta. Nós furamos e aquele material que lá fica em excesso, o parafuso vai ocupar, deita o material fora. Senão com a umidade pode inchar e assim todo o material que está lá em excesso sai e é um parafuso que é posto aqui, vai apertar à régua. Não vai apertar o apoio, portanto o parafuso é aqui inclinado e vai à régua. Eu vou trancar o clipe, portanto vou fechá-lo. Esta parte aqui de baixo, não sei se estão a ver, roda e tranca o clipe. Temos depois o fecho. Temos o deck instalado. Entretanto, tivemos uma situação de o esgoto entupiu, não é? E temos que lá ir. Para isso, nós sabemos onde é que temos o esgoto, instalamos a régua. Nos outros clipes isto não é possível fazer, é só mesmo com este clipe. Os outros clipes é para a instalação do deck normal. Este é só em casos de ter uma situação, uma caixa de visita, de ir abaixo, ou para limpeza também. Há árvores por perto, folhas caem, vão para ali, chuvas, umidades, podem criar cheiros. Na terra batida temos estas estacas, ou semelhante, que vão espetá-las no chão até terem a certeza que elas fiquem firmes, fiquem consistentes, porque vão pôr peso em cima e vamos andar por lá, portanto tem que ficar o mais consistente possível. Espetamos isto na terra e damos a altura que queremos. Com o quê? Com estes barrotes. Nós completamos os barrotes à medida, convém ser madeira tratada e com bom tratamento. Isto aqui vai-lhes dar a altura que nós queremos depois que necessitamos, ou mais para cima, ou mais para baixo, conforme nós queremos. Passam uma linha e cortam o barrote à medida, de maneira que pode haver uns com mais 1 cm, ou menos 2 cm, e assim vocês ficam com o chão nivelado, né? Com a base de onde vão pôr o deck nivelada. O deck tem que ser sempre posto, qualquer um compósito, em sítio consistente. Se vocês puserem num sítio ou em cima da terra, que tem umidade e vai crescer relva, vai danificar o deck. E além de que ele vai ficar abaulado e essas coisas todas. Depois de pormos isto e de aparafusarmos para ele não ficar a dançar, vai levar um barrote desses em cima. E depois leva o apoio por cima constante, que é para depois de poder aplicar o deck, tem que ser com aquele apoio. Este é o cenário que está inclinado, temos lá em casa, e que temos que o nivelar. Arranjar um nível, nivelar, arranjar uns calços, e depois vamos ter que pôr de 20 em 20 uns tacos de madeira, estão ali já alguns,
vamos ter que cortar e de 20 em 20 pôr um taco de madeira, porque isto é PVC com o peso em cima, porque o calor pode eventualmente vir a ganhar formas. E assim nós temos a garantia que não tem problema nenhum. E aqui não podemos furar, temos a garagem por baixo, isto está impermeabilizado e não convém furar porque depois pode eventualmente entrar umidade. Portanto, tem que ser colado, que é com aquela cola que está ali. Eu já mostrei como é que é, agora é a vossa vez.